la verso lì. Como é que chama esse hamster? É um nome. Eu ouço o nome dele. Que eu chamo ela. Ela quer subir aqui. Caiu. Ela. Para baixo. Ela subiu e caiu. Eu chamo ela. Vai chamar ela de Hamster? Sim. Ah, tá. Eu pensei que você ia chamar ela tá de... Tá acabando a bateria. Eu pensei que você ia chamar ela de Princesa. É Hamster. Ah, é Hamster. Viu, senhora Hamster? Gabriel falou que seu nome é Hamster. E o bebezinho são o Mirella, os meninos deles. É os filhotes dela. É os filhotes delas. Tá certo.